Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Então vamos lá falar sobre pele. E eu recebi inúmeros, há muito tempo, inúmeros pedidos para falar um pouquinho sobre o ácido glicólico. O meu ácido glicólico, vocês sabem, né? É manipulado, mas calma. Ele é manipulado a 5%, mas o ácido glicólico é um produto que é muito fácil de encontrar em farmácias, até mesmo em farmácias de manipulação, em sites aí pela internet tem sérum de ácido glicólico e assim por diante. O meu é 5%, porque segundo a minha médica, até 6% é viável usar em casa, é assim de boa, mas de boa, protegendo a pele com filtro solar sempre. Porque mais do que 6%, ele já é um pouco mais agressivo para a pele, então ele vai aí a concentrações a 30%, 36%, que aí se usa em clínica, em estética, para peeling muito, muito agressivo para a pele. Eu escolhi 5% porque para minha pele tá bacana, tá beleza. Mas há algumas semanas já eu não uso mais o ácido glicólico porque, apesar de ser inverno, tem dias de muito sol. Eu preferi parar de usar o ácido glicólico para não dar mancha, né? Enfim, dar um efeito rebote na minha pele. Mas o ácido glicólico, ele é um ácido orgânico. Ele vai deixar a pele um pouco mais lisa, mais uniforme. Ele vai agredir a pele, mas claro, aquela agressão em concentração menor, não como se fosse numa clínica estética. Esse 5% que eu usei até pouco tempo, ele não deixou a minha pele feia ou muito danificada, não, porque ele é tranquilo. Então ele vai clarear a pele, vai dar manutenção à minha pele gradativamente, tá? Nada da noite pro dia, não. O ácido, ele tem o poder de afinar a pele porque ele estimula a síntese de colágeno, então ele vai uniformizar a pele, vai clarear a mancha. A principal função dele, né, é clarear a mancha, porque ele renova essa síntese de colágeno, ele estimula a produção de colágeno, consequentemente vem aí uma pele nova. Algumas pessoas que usam o ácido glicólico nas estrias ou marquinhas de acne ou cicatriz, né, pelo corpo, porque ele realmente estimula o colágeno, né? Então, consequentemente, a pele ela vai se refazer no local aí da agressão. Aí eu vou fazer um teste, né, e passar onde eu tinha algumas estrias brancas na parte de cima da coxa, porque eu tô terminando a minha colagenase, que eu venho meses usando a mesma pomada, ela foi maravilhosa para mim. Só que eu quero testar o ácido glicólico. E assim, como eu não vou à praia, né, quase para não tomar muito sol, aí não teria problema de eu testar o ácido glicólico, mesmo que se fosse no verão, em locais assim como a parte de cima da coxa, né, que não fica exposta direto. Vou fazer esse teste e aí eu venho contar para vocês. Mas eu recebo muitos e muitos relatos de pessoas que se dão muito bem usando o ácido glicólico nas estrias, e também as pessoas usam o ácido glicólico depois das rolagens com o dermaroller, tá? Que isso também é um procedimento que eu vou fazer, mas vai ficar pro inverno do ano que vem, porque eu vou fazer no rosto. Então o vídeo era esse e eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo para vocês. Muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo.